No fundo do meu poço tem mola. Foi assim que Adriane Galisteu definiu sua trajetória profissional em recente entrevista ao Notícias da TV. E precisamos concordar. Afinal, ela passou 8 anos sem conseguir trabalhar como apresentadora e agora voltou com tudo à frente do Power Couple Brasil. Ao longo destes 8 anos, ouviu não em todas as emissoras em que bateu na porta. Diante da falta de espaço na TV aberta, ela precisou se reinventar. Fez peças de teatro, participou da Dança dos Famosos, atuou em sitcom da TV Paga e até conseguiu, enfim, o primeiro emprego na Globo como atriz de novelas. Parecia tudo perfeito, mas ela seguia inquieta. Com a morte de Gugu Liberato, em novembro de 2019, a Record a convidou para substituí-lo na competição de casais. Veio a pandemia e ela passou mais um ano sem trabalhar na TV. Neste ano, ela faz seu retorno à Record depois de 17 anos e de maneira triunfal. Galisteu se dedicou tanto ao programa que o resultado veio rapidamente. Fez a Record superar a Globo, ainda que por poucos minutos. Mas o suficiente para fazer com que a apresentadora rejeitada fosse vista como um fenômeno. O apelo comercial em torno de seu nome também é grande. Assim que ela foi anunciada no Power Couple, a emissora fechou diversos contratos de ações publicitárias dentro do reality, além de vender mais cotas de patrocínio. Boa de vendas, capaz de bater a Globo e sem rejeição do público, a Record viu nela a oportunidade de ampliar ainda mais sua projeção à frente de A Fazenda, que ela passará a comandar a partir deste ano, após a demissão de Marcos Mion. A Record queria algum artista com o DNA da Globo para impactar o mercado, como Bruno Gagliasso e Caio Castro. Mas a experiente Galisteu se mostrou a melhor opção. A garantia de retorno financeiro, tanto que a emissora já vendeu 5 das 6 cotas de patrocínio de A Fazenda, cada uma avaliada em quase 100 milhões de reais. Galisteu mostrou que o poço para o qual a empurraram era raso demais, e as molas que estavam lá no fundo a fizeram dar mais do que um salto de sobrevivência, a colocaram de volta ao hall dos grandes nomes da TV brasileira.